Dois rapazes foram presos também pela Guarda Municipal. Eles são acusados de uma tentativa de roubo à residência lá no Jardim Shangri-La. Um guarda municipal de folga acabou intervindo no que poderia ter sido mais um roubo residencial, desta vez na zona oeste da cidade. A tentativa de roubo aconteceu aqui na rua Caetano Otranto. Segundo informações de populares, os dois elementos que foram levados ao 4º Distrito Policial já vinham observando uma residência desde amanhã desta quinta-feira por aqui. Família chegando em casa, os mesmos aí tentaram abordá-los, os mesmos percebendo a ação aí dos meliantes, já arrancaram com a caminhonete e pelo local aqui passava um GM apaisano que conseguiu deter os dois aí. Com Marcos Antônio Teresiano, de 21 anos, e um adolescente de 13, foram encontrados um simulacro e duas balaclavas, que segundo a polícia poderiam ser usadas no roubo à residência. Boas intenções não tinham, já tentou abordar a família aí, já está estudando o local desde cedo, provavelmente faria um roubo aí. Marcos, você estava com seu parceiro tentando roubar uma caminhonete? Não, desconheço, senhor, jamais. E o simulacro é seu? Não, nada é meu, desconheço. Foi encontrado com você? Comigo não encontrou nada. Não é seu? Nada é meu. Não sabe de quem que é? Não desconheço. Balaclava também não? Nada, desconheço. Segundo guardas municipais aqui, você também já foi preso? O que você puxou? Não sei nada, não. Não tem nenhuma passagem? Tem nenhuma passagem, não. O mesmo informou no local aqui que tem apenas 155. Vai ser checado melhor no 4º DP. Felizmente, a Guarda Municipal evitou um crime mais grave, né? O rapaz nega o fato. É o direito dele, né, de se defender. Ele negou que tem envolvimento nessa tentativa de roubo.